mas na minha vida todinha. Boinha dirigindo carro na Avenida Brasil. Deixa eu ver se... Eu não lembro o nome, eu fiquei assim, não é... Sabe, tentando ver... Não, vai ficar muito escuro. Só a boinha que vai aparecer legal. Só quando você não vê. De novo, quando eu estudo, Rossana, eu estudo as trilhas.